ela é triste, será que é o contrário? Será que é pintura o rosto da atriz? Se ela dança no sétimo céu, se ela acredita que é outro país, e se ela só decora o seu papel, e se eu pudesse entrar na sua vida? Será que é de éter? Será que é loucura? Será que é cenário? A casa da atriz, se ela mora num arranha-céu, e se as paredes são feitas de giz? E se eu pudesse entrar na sua vida? Sim, me leva para sempre, Beatriz. Me ensina a não andar com os pés no chão. Para sempre, é sempre por um triz. Se é perigoso a gente ser feliz, olha, será que é uma estrela? Será que é mentira? Será